Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a forma que eu faço o meu macarrão com sardinha de lata, tá? Então, é um macarrão bem simplesinho. Eu adoro muito esse macarrão e eu vou fazer assim, gente. Vou estar utilizando molho de tomate, duas sardinhas em lata, alho, cebola para refogar, né? E também um pouquinho de pimenta do reino. Meu macarrão já tá ali no ponto certo. Então, primeiro eu vou levar o alho, a cebola para dar uma refogadinha com um pouquinho de óleo. Em seguida, eu vou colocar o molho de tomate, as sardinhas. Então, acompanha aí. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o like, tá bom? Deixa os comentários de vocês aí embaixo. Então, vamos lá. Então, olha só, gente, eu coloquei um pouco de óleo aqui na panela, agora eu vou colocar aqui o alho e a cebola. Eu já passei assim no meu ralinho, né? E eu deixo dar uma douradinha para pegar mais o sabor, né, no macarrão. Então, gente, já dei uma dourada aqui no alho, né, com a cebola. Agora eu vou colocar aqui a sardinha, dar uma refogada nela. Eu tiro o óleo da sardinha, né? Como eu já coloquei um pouco de óleo lá, então eu tiro o óleo aqui da sardinha e agora eu vou colocar lá na panela para refogar junto. Coloquei, agora eu vou dar uma amassada aqui nela para ela quebrar mais e vou dar uma refogadinha nela e eu vou colocar o molho de tomate e em seguida eu jogo o macarrão aqui dentro e também vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. Olha só, gente, agora eu vou estar colocando aqui o molho, né? Vou dar uma mexidinha para me colocar o macarrão. Então, começou a ferver aqui, agora eu venho aqui com o macarrão, vou colocar aqui, mexer um pouquinho, já tá finalizado. Já mostro para vocês. Eu finalizei, assim ficou, gente, ó. Fica muito saboroso, né? E lembra muito, muito mesmo a merenda escolar, né? Quem já comeu merenda aí na sua escola, é assim, ó, macarrão com sardinha, né? Vai lembrar. Então é isso, gente. Foi um vídeo bem rapidinho. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixem os comentários, né? Deixe o like de vocês. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.